Tem coisa melhor do que começar o ano com o pé direito? É muito bom, né, Carlinhos? Gente, hoje nós estamos assim, ó, com muito orgulho aqui na frente do novo salão do Gilson. Vocês não reparem os barulhos, mas é que nós estamos na rua. Exatamente. Não é? E hoje a gente quer dividir um pouquinho dessa felicidade com vocês. Nós estamos aqui na rua Carlos Traem Filho. O número está aqui atrás, como vocês podem ver. E a casa está em obras. Mas como tu divide uma tudo uma quebradeira, né, Carlinhos? Né, Gilson? A gente vai mostrar um pouquinho. Eu acho interessante isso, a gente ir mostrando, instigando as pessoas. Para as pessoas já saberem quanto é que elas têm que vir, exatamente, não é? Já sabendo que tudo está sendo feito com tanto carinho, com tanta dedicação. Muito, não é, eu estou entre o outro salão e aqui atendendo e correndo para cá para acompanhar a obra, aquela coisa toda, mas muito feliz. Assim, ó, não pensem que a gente vai mostrar tudo. Nós estamos mostrando aos poucos, é só uma provinha. É? Mas até o final do mês eu acho que está tudo pronto, até não é, o final do mês vai estar tudo pronto, se você quiser. Então a gente vai convidar todo mundo para entrar aqui nessa, que vai ser a só nossa na entrada principal, nova, né? Casa, resto, não é? A gente mostra depois. Bom, gente, como vocês podem ver, aqui é super seguro. Não é? Porque tem esse portão grande na frente. Sim, exatamente. A casa é um luxo, é linda, é bem enorme. Confortável, né, cara? Vai ter uma sala de noivas linda, vai ter uma sala só de podologia. Vai ser um espaço lounge para as pessoas descansarem enquanto estão. Não vai ser só aqui dentro, vai ter na rua também. Na rua também. Bom, para vocês terem uma ideia, essa aqui, ó, é a porta de entrada. E com esse poder todo, assim, porque isso aqui é uma porta dupla, gente, já dá pra ver o que tem lá dentro, né? Mas a gente não vai entrar hoje. Vai mostrar. Hoje eu vou mostrar pra vocês que também tem estacionamento aqui no fundo. Bem amplo. Aqui cabem quantos carros, mais ou menos? Como a gente vai ter manobrista, a gente consegue colocar aqui até 15 carros. Até 15 carros, né? Porque a gente vai ter manobrista, tem que ter serviço de manobrista. Segurança, e questão de segurança tem que ter, também, né, Carmen? Então, até pelo conforto de cliente. Claro. Que é uma coisa que eu primo muito, é o conforto. Então, como vocês podem ver, ó, gente, tem muito espaço aqui atrás. Muito, muito espaço. As clientes vão poder ficar bem acomodadas. Vão poder se passar suas tardes aqui, não é? Com muito conforto. Lá embaixo tem mais um espaço sendo preparado para as clientes. Bastante verde. Bastante, não é, Gilson? Descansando. Tu pensa até em colocar uma rede para os clientes descansarem. Eu acho uma boa. Acho que seria uma boa, acho que elas vão gostar. Então vamos lá na frente da porta, porque agora a gente vai conversar um pouquinho mais e agora é de beleza. Não vamos entrar, mas vamos ficar aqui na porta. Porque as clientes devem estar curiosas de como te achar hoje. Como é que elas fazem para poder marcar? Porque em janeiro a gente já começa os tratamentos. Muita gente passou o feriadão na praia, a maioria, não Sim, é? Sim, as pessoas estão voltando. E os cabelos voltam destruídos. É, exatamente. Pois é, como é que faz? Provisoriamente, atendimento normal, mas eu estou atendendo provisoriamente no salão Red Beauty Bar. Ali na Plínio Brasil Milano, número 3. Que é uma graça, que é um salão lindo também. Eu já estive lá, gente, super confortável, um lugar maravilhoso, que vale até a pena as pessoas conhecerem. Vale a pena conhecer, o espaço é lindo, um salão muito bem montado, muito clean, muito leve, um atendimento excelente. Muito bom o atendimento. E eu tô lá com a minha equipe atendendo os meus clientes enquanto o meu salão não está pronto. Né? E a marcação de horário, agendamentos, a gente está fazendo pelos nossos celulares. Né, que é o meu celular, que é o 9285-5074 e o 8037-8045, que também a gente está marcando horário para esse telefone também. Então, quem quiser agendar. Então, qualquer atendimento mesmo, atendimento normal. Aqueles atendimentos, né, de noiva, de formanda, tudo atendimento normal. Atendimento normal até o meu salão ficar pronto. E se precisar, vocês também vão. Também a gente atende em casa também. Não é? Quem é só ser atendido em casa, com mais exclusividade. Esse é um serviço que a gente vai disponibilizar também depois aqui no salão. Então a gente vai ter esse serviço bem exclusivo também para quem quiser ser atendido em casa. Ou seja, ninguém fica sem atendimento. A gente vai ter um modo cabeleireiro, digamos assim. Não, ninguém. Apesar de que aqui o Gilson tá planejando espaços assim muito bacanas, com bastante privacidade também, não é, Gilson? E primando muito conforto também, privacidade e conforto, né? Que é uma coisa que as pessoas procuram muito. Eu acho que isso é muito importante, a privacidade e o conforto. Projeto do Rogério Condon, projeto do nosso querido, super talentoso arquiteto aqui de Porto Alegre, que é uma referência quando também se fala em arquitetura, não é? Gilson, mas falando um pouquinho de cabelo, o que que as pessoas têm que fazer nesse período de praia? É, agora, como tem gente na praia, tem gente que já tá voltando da praia, porque hoje em dia as pessoas ficam menos tempo na praia, né, cara? Mas o sol já machuca bastante, já castiga, o cabelo, né? Já castiga bastante. Então, voltou da praia, busca o salão, pelo menos, se não tiver na hora de retocar raiz, mecha, coloração ou cortar o cabelo,
pelo menos tratamento. O tratamento é fundamental, assim, ocorrendo para hidratar esse cabelo. E se não tiver tempo de ir ao salão, me liga que eu passo o que pode comprar para usar em casa enquanto não tem tempo de ir ao salão. Gilson, assim, ó, eu tenho um problema no cabelo que tu conhece, claro, mais do que ninguém. E a maioria das mulheres que frequentam o nosso litoral gaúcho tem, que é o frizz. Porque nós temos muita umidade, o tempo não tem sido um tempo seco. O cabelo arrepia. Vale uma selagem antes da praia? Vale, essa época muita gente, inclusive, vende muita selagem, sabe? A gente faz muita selagem justamente para proteção e manter aquele cabelo alinhado mesmo na praia. Eu tenho clientes, inclusive, que fazem selagem somente no período das férias, para ir para a praia e ter o cabelo prático. Lá, porque o cabelo na praia lava todo dia. O que, que é, né? A selagem? A selagem é um realinhamento do fio. Pra deixar, ela sela o fio, protege de qualquer impureza e deixa o fio fechadinho, seladinho, equilibrado, sem nenhum frizz. Deixa aquele fio totalmente alinhado. Não é aquele alisamento, não é escova progressiva. É só pra deixar o fio alinhado e tirar o frizz. Ou seja, tu lava o cabelo na praia, faz isso aqui, ou seca, e ele não arrepia. Perfeito, gente, super rápido de fazer, porque eu acho que vai uma hora e meia. Uma hora e meia, duas horas lavado e secado, não é? Exatamente. E dura uns 3 meses, então super vale a pena. Vale, vale muito a pena. Não é? Porque tu fica com o cabelo em dia, apesar de na praia a gente ter muitos salões, mas nem todo mundo gosta de ir num salão que nunca foi. Geralmente as pessoas, elas clientes, são fiéis ao seu salão. Já preferem ir com o cabelo pronto. E a tintura, ela dura menos tempo na praia? A tintura, o crescimento, ele é um pouquinho mais rápido, porque com o calor, o crescimento do cabelo, ele aumenta um pouquinho, ele cresce mais rápido do que no decorrer do inverno. E a mecha, por exemplo, ou até a própria coloração, ela desbota um pouquinho mais. Claro. Para isso, existem produtos específicos para manter a coloração, manter o shampoo, o condicionador, que seja específico para cabelo tingido. Isso é importante para ajudar a durar mais a cor. E existe algum produto para comprar até na farmácia para que segure a cor? Ou tem, não? Tem produtos que tu acha até na farmácia também para fixação maior da cor, para evitar desbotamento, que são os produtos da linha solar, né, que dá mais proteção. E no caso dos homens, porque os homens normalmente não cuidam muito disso e acham que não precisam de nada, mas aqueles homens que passam um tonalizante ou que fazem uma mecha invertida, eles vão pra praia e não ligam muito também pra isso. Também o mesmo processo. E daqui a pouco o cabelo tá todo branco. Eles devem fazer o mesmo processo, procurar um produto específico de linha solar que vai proteger mais dos raios solares. E hidratar bastante esse cabelo também. Nunca deixar de usar um shampoo de acordo com o seu cabelo. Se o cabelo for muito seco, um shampoo bem hidratante e condicionador também, sempre. E o bonezinho. E o bonezinho pra proteger, sem dúvida. Não dá pra esquecer. E muito filtro solar. Muito filtro solar. Gente, nosso programa está começando a partir de agora. E sejam bem-vindos, então, a essa nova casa aqui, que com certeza vai agradar muito a todo mundo. Estaremos de braços abertos aqui, cara. Com certeza. Hoje eu tenho uma dica muito bacana para você que está aí no litoral norte, em Xangri-Lá, Atlântida, Capão, ali nas imediações, que é o Salão da Rai e do maravilhoso Michel, que todo mundo já conhece aqui de Porto Alegre. A Rai acabou de montar um salão com o Michel em Atlântida, na Paraguaçu, em frente a Doris Michel. Sabe quando a gente precisa daquele salão assim, ó, que faz um serviço muito top? É Fala comigo e com o Michel. Pois nós é. Fazemos uma dupla, 30 anos de vontade, 30 anos de amor, 30 anos de parceria e agora eu consegui. Não, mas... e quando a gente fala em trabalho e fala no nome do Michel, não precisa dizer mais nada. Né? Não, não precisa, porque ele é 10. Ele é 10, ele é maravilhoso, ele é uma pessoa competente. Faz penteados assim como ninguém. Penteado, tintura, tintura, massagem. Pois é, o que mais que tem lá no salão? Tem um massagista, tem uma maquiadora maravilhosa. Que só olhar pra mim. Maquiagem. Olha, eu sou um monstro, olha que linda que eu fiquei. Não, ela não é um monstro. E a maquiagem dela, mas a maquiagem dela tá maravilhosa, tá muito bem feita. A pele é perfeita. Perfeita. Não é? Ela é maravilhosa. O nome dela é Rita. Não, e na... Rita, obrigada, Rita. E na praia, a gente normalmente tem os eventos de noite, as festas, tem muita. Tem. Muito lugar pra ir, tem que estar bem maquiada.
tem que estar com um cabelo bacana, porque a praia destrói com os nossos cabelos, destrói. Não é? Destrói. Mas o cabelo da Rai também é um exemplo, né? Esse aqui é o Eduardo, aqui em Porto Alegre. É esse cabelo. A Rai tem um salão aqui na Usol da Aranha e agora em Atlântida durante todo o verão, não é, Rai? Todo verão e rezando que a gente possa ficar o ano inteiro. Com certeza. Que se Deus quiser eu vou ficar o ano inteiro. Carmen, aproveitando essa oportunidade aqui que a gente está aqui juntas, quero te agradecer que tu é maravilhosa. Ah, e o Michel. Michel. Ai, gente, ela além de telespectadora, ela é telespectadora do Feminíssimo e agora ela é minha anunciante. Tem coisa melhor? Não tem. É um par. Mas assim, ó, nós estamos aqui para convidá-los, ou não, para intimá-las. Demais. A ir no salão. Ali na Paraguaçu é o salão, o nome é Michel Cabeleireiros, porque foi usado o nome de referência do Michel. Porque ele é uma referência em Atlântida. É? E faz um trabalho maravilhoso. Ah, o salão está com profissionais de tops, então quem todos sai os melhores daqui de Porto Alegre, daqui de Porto Alegre. E quem encontrar um salão maravilhoso, vai lá pra lá. Na Paraguaçu e em frente a Doris Rush. E a gente espera todo mundo lá. Todo como é que mundo. São os horários? Tem que marcar das a hora, 9 até a hora que a gente chega. Das 9 da manhã até a hora que então, a gente então, se não deu pra marcar o horário, pode chegar. Pode vir que a gente tem funcionários. Tá. E tem também corte masculino, cabelo tudo pros homens? Porque tem. Os homens também tem que tem se cuidar. Tem até barbeiro, né? Isso aí. Se você quiser fazer uma barba bem feita, tem o Cílios. Cílios, ele é cabeleireiro maravilhoso. Ela não bota pra perder. Então, ó, nada de ir pros eventos na praia ou de ficar com o cabelo arrepiado e igual o Jaburu, né? Tem que ir. Tem que ficar igual. Não foi esse tempo que a gente chegava da praia e tinha que tomar um banho de salão, né, Rai? Não, hoje na praia, o salão da Rai, com o Michel tem tudo. Um produto maravilhoso, profissionais maravilhosos, com toda a supervisão dela, na Paraguaçu, em frente à Doris Rush. E ó, ficar com tudo em cima, bronzeadinha, mas com o cabelo em dia, bem maquiado, um bom cílios, uma unha bem feita. E aquela massagem relaxante e redutora, pra tirar tudo aquilo que a gente que você fez no ano novo. Não só no ano novo, é Natal, ano novo. Ai, muito sucesso lá no muito meu salão. Obrigada, com certeza eu vou aparecer lá. Mas você está intimada. Mas com certeza. E eu espero todo mundo por lá, no salão do Michel Cabeleireiros, na Paraguaçu, em frente a Doris Rush. Michel, tu é 10. Tu é tudo na minha vida. Obrigada, Michel. Vocês já ouviram falar em Power Shape? Pois é sobre ele que nós vamos falar hoje. Direto aqui da Silvers. O que é o Power Shape? Power Shape, na verdade, Carmen. Eu achei que você suspirava. É uma salvação pra gente nesse pós-festas, né? Porque vamos combinar. Na hora da verdade, é não. Agora. Quando é nossa, deixa a barriga pra gente. Presente. Eu vou te contar. O meu presente do Papai Noel foi uma pochete. A gente vai ficando de casa. O Power Shape, na verdade, vai ser um dos nossos queridinhos pra ajudar no projeto Carnaval, né? Porque antes a gente tava no projeto Festas de Final de Ano. A gente tá sempre no projeto. Natal, formaturas, Réveillon, todos os eventos de empresa. Isso aí já foi. A gente já comeu, a gente já bebeu. Agora a gente tem que pensar no Carnaval. É, chega agora de comer. Fecha só na Páscoa. Fecha a boca pra desfilar no Carnaval de novo. Então, o Power Shape, por que, que a gente está com esse boom tão grande em função do Power Shape? Não esquecendo, obviamente, a nossa querida criolipólise, que ela continua sendo uma queridinha sim, nossa, é, mas depois a gente fala sobre ela. O Power Shape é uma novidade da Silhouettes, então, pro ano de 2016. A gente já começa o ano com novidades, porque a Silhouettes não para, tá? Ele é, na verdade, um equipamento multifuncional. Ele faz o que a gente chama de terapia combinada. Então, são diversas funcionalidades num equipamento só, tá? O Power Shape a gente utiliza para tratar gordura localizada compacta, que é aquela gordura que a gente sabe, né? Bem durinha. Aquela difícil, aquela, aquela barriguinha de homem, sabe? Aquela que é redondinha, tu bate e o dedo não entra. A gente usa o Power Shape para tratar celulite em todos os graus. E a gente também usa o Power Shape para tratar flacidez, tanto corporal quanto facial, tá? É interessante. Então, na verdade, assim... Todos... E funciona em pescoço, no tchauzinho... Todas as regiões do corpo a gente pode tratar, aquelas que mais nos incomodam. Então, falando de corporal, a gente pode tratar os braços, pode tratar abdômen, pode tratar culotes, interno de coxa, posterior de coxa, anterior de coxa, glúteo, bananinha,
Pode tratar a papada. O que, que é bananinha? Nossa, a bananinha é aquela regiãozinha, ó. É aquela região abaixo do glúteo que acumula uma gordurinha e fica parecendo uma banana. Trata a bananinha também. E qual é o principal diferencial dele? Porque já existem vários equipamentos para tratar gordura localizada, celulite e flacidez no mercado. Só que o grande diferencial do Power Shape, Carmen, é que sempre que tu estiver tratando, por exemplo, gordura localizada, tu não vai fazer só uma terapia, tu vai fazer pelo menos duas terapias ao mesmo tempo. Para reduzir gordura, por exemplo, no Power Shape, a gente vai usar ultracavitação, então é um ultrassom cavitacional de alta potência, vai associar ele à radiofrequência e a sucção pneumática, ou seja, tu vai estar fazendo três coisas ao mesmo tempo. O ultrassom vai destruir as células de gordura, ele consegue romper a membrana dos adipócitos, consequentemente tu vai estar de fato eliminando a gordura. A radiofrequência vai fazer o que a gente já sabe? Estimular a produção de novas fibras colágenas. Pra quê? Pra gente não perder gordura, e a partir do momento que tu perde gordura, existe uma tendência à flacidez, né? Porque a gordura, querendo ou não, é um preenchimento. É um preenchimento ruim, mas ainda assim é um preenchimento. Então a radiofrequência já vai trabalhar para que tu perca a gordura sem ficar com a pele flácida. Claro. E a sucção pneumática vai fazer o quê? Ao mesmo tempo que tu destrói a gordura e estimula a produção de novas fibras de colágeno, a sucção pneumática vai modelando, vai devolvendo modelagem corporal. Isso quando a gente está tratando gordura localizada corporal, tá? Para a flacidez de face, ela é maravilhosa porque ela é radiofrequência super top, que a gente já conhece, porém é uma radiofrequência já acompanhada do LED vermelho. Tá, e daí pega pescoço, tudo? Face seria uma aplicação, uma região, e pescoço e colo, uma segunda região. Isso é indolor? Completamente indolor. Adoramos tratamentos indolores, né? Porque... De hoje, vai ser o melhor amigo. De sofrência, a gente já tá cansado, já cheguei, né? Já cheguei. E agora essa parte que eu acho uma das melhores, tá? A Silhouette, como sempre, todos os nossos protocolos são sempre desenvolvidos no Centro de Estudo e Pesquisa. Então a Silhouette, apesar de ser um equipamento que dispensa apresentações e que muitas clínicas utilizam, a Silhouette desenhou um protocolo exclusivo Silhouette. Então a gente trabalha com método exclusivo Silhouette. A gente trabalha com um plano de tratamento completo, que dura 6 semanas, ou seja, 45 dias. Um mês e meio, como quiser, a gente tem tempo suficiente para dar aquele trato até o carnaval. Então, um mês e meio, tu pode tratar todas essas patologias, tá? A gente precisa que a cliente ou o cliente, porque tem muitos homens que fazem uso do Power Shape, principalmente em função dele tratar essa gordura compacta, que é bem chata, né? Em 45 dias, então, a cliente ou o cliente vai precisar vir aqui na clínica 2 vezes por semana, e a gente vai intercalando. Sim, tem que fazer um intensivo. A gente vai intercalando, na verdade, a aplicação do Power Shape com outras técnicas. Então nunca vai ser somente o Power Shape. Um dia tu vem e faz Power Shape, outro dia vem e faz uma sessão de drenagem linfática. Outro dia tu vem e faz uma sessão de mantos e de corrente russa, outro dia drenagem linfática. Retomamos o Power Shape, então a gente vai montar. A Silvia já tem, na verdade, os planos montados de acordo com a patologia e, obviamente, a gente sempre vai montar um específico de acordo com a necessidade de cada um. Por isso que a gente ama a Silhouette, porque aqui todos os procedimentos são personalizados, não é? Exatamente. E claro, que se é personalizado, o resultado vem super rápido. Comprovação científica, né, Carmen? A gente trabalha com amostras, na verdade, no Centro de Estudo e Pesquisa. E a partir de hoje, então, o Power Shape vai ser o nosso queridíssimo, queridíssimo. E aquela partezinha que nunca pode faltar, né, Carmen? Porque a gente sempre bate na questão da qualidade, do resultado que os tratamentos da Silhouette oferecem, mas nos lançamentos a gente sempre tem coisas muito legais para oferecer para os nossos clientes. Então todos os combos de tratamentos que incluem o Power Shape, eles vão ser parcelados em até 10 vezes sem juros no cartão. Então só não faz quem não quer. Só não vai desfilar de biquíni. Só fica com a bananinha quem quer. Só não tem a bananinha, né? Quem quer? Doutor Timóteo. 739. No estacionamento, liguem, façam as suas agendas. Não é no carnaval, tá com tudo em cima. Não, no carnaval a gente tem que estar sempre com tudo em cima. É verdade, pra autoestima tá mais em cima. É verdade, semana que vem tem mais filas. Você sabe qual é a diferença entre lipoaspiração e lipoescultura? Mas é sobre isso que nós vamos conversar hoje,
direto aqui da Clínica Quiven de Cirurgia Plástica, com o Dr. Carlos Quiven. Dr. Carlos, existe uma confusão que as pessoas fazem com lipoaspiração e lipoescultura. Qual é a diferença básica entre as duas? A diferença básica é, quando se faz uma lipoaspiração, a gordura vai para um recipiente. Essa é a lipoaspiração comum. Tá. E aí, o que fazer com aquela gordura? Muitos pacientes perguntam, mas essa gordura vai fora? Dá para reutilizar essa gordura no próprio corpo, em alguma outra região? Dá, então essa é a diferença. Ao invés de fazer um preenchimento, no caso. Exato. Então, assim, quando a gente aspira a gordura, se pode utilizar naquela gordura, porque é da própria pessoa. Então, não vai haver uma rejeição àquela gordura, tá? Quando se aspira de um lugar e se injeta em outro, é que a gente chama de lipoescultura. Sim, porque daí tu vai fazer escultura. É como se fosse uma escultura, tá? Né? Então, assim, a gente pode utilizar aquela gordura numa região onde aquela gordura vai ficar bem. Isso que eu ia te perguntar. Quais são as regiões que dá para utilizar a gordura da própria pessoa? Né? A região onde mais se utiliza... Primeiro eu vou explicar como é que funciona. A gente aspira a gordura. Tá. Essa gordura ela é filtrada. Que nem todo aquele volume que pode ser injetado. Então, porque junto com a gordura vem misturado um pouco do soro que a gente injeta para aspirar, um pouquinho de sangue, um pouquinho de anestésico. Então, assim, a gente aspira aquela gordura. Então, a gente fica só com a gordura que tem capacidade de integrar, de pegar. Sim. Então, assim, normalmente a gente aspira 1 litro, por exemplo, entre 300 e 400 ml vai poder ser realmente aproveitado. Aquela gordura fica pronta para ser injetada. Então, depois dela ser trabalhada, ser tratada, ela pode ser reinjetada. O local onde mais se coloca é no glúteo. Tá. Então, assim, muitas pacientes pedem para tirar a gordura do resto do corpo e injetar no glúteo. É uma região que às vezes perde gordura com a idade. Tem pessoas que nunca tiveram volume nos glúteos. Tem pessoas que têm uma musculatura bem definida nas coxas, nos braços, no abdômen, mas não conseguem ganhar glúteo. Isso é feito no mesmo procedimento? No mesmo procedimento. Tirou e já... A gordura tem que ser reinjetada, de preferência, no máximo 20 a 30 minutos depois que ela sai. Ah, então tem que ser... Senão ela acaba morrendo. Claro. Fora do corpo ela morre. Então ela sendo rapidamente reinjetada, ela vai pegar naquele lugar. O índice de pega, de sucessos, é entre de 50, 80, 90% do que for injetado vai acabar ficando. Mais ou menos. A grosso modo, metade. A gente injeta 300 ml em cada glúteo, vai ficar 150. Tá. E aí o que fica, fica para sempre. Vira gordura daquele local. Ah, fica para sempre. A gordura que for integrada realmente vai virar a gordura daquele novo local. Tá. Então, assim, a parte que não conseguir integrar o organismo absorve, é aquela parte que realmente se integrou, ela vai ser vascularizada, vai ser integrada aquela gordura do próprio local. Então, até uma pessoa que nunca teve glúteo, no momento que ela... colocar uma, a própria gordura for injetada no glúteo dela, ela vai ter então um glúteo pro resto da vida. Depois de 6 meses, a gente tem uma visão bem adequada do que ficou aquele enxerto. Aquilo ali vai ficar para sempre depois. Vai engordar e emagrecer junto com o resto do corpo da pessoa. Tá? O principal local é glúteo. O outro local que se pede muito é depressões. Por exemplo, a pessoa tem um furinho embaixo do culote, em cima do culote, tem celulites de grau mais avançado, furos, verdadeiras depressões, assim, a gente corrige muito. Isso. Se usa muita gordura para preencher furos de celulite mais avançados, pacientes que têm depressões na região do quadril, se usa muito isso. Tá? Para preencher cicatrizes no resto do corpo que são deprimidas, a gente pode usar gordura para preencher aquilo. Tá? E também se utiliza em algumas outras regiões, a gente pode preencher lábio, gordura, preencher sucos. Então aqueles preenchimentos normais podem ser utilizados com gordura também. Tá. A gente normalmente conversa com a paciente, que aquela gordura pode absorver. Claro. Então assim, mas se utiliza bastante também. Super interessante e eu não sabia que dava para injetar também no rosto. Perfeito. É isso aí. Hoje nós falamos, então, sobre lipoescultura, lipoaspiração. E semana que vem a gente volta direto aqui da Clínica Quiven de Cirurgia Plástica com o Dr. Carlos Quiven. Bom, e é em meio, assim, a essas...
cadeiras todas com plástico, com bolha, com caixas que nós vamos finalizando o nosso programa hoje. Afinal, sempre que dá, tem que aqui vir limar a cria, né? Exatamente, é verdade, né, cara? E logo, logo isso aqui vai estar mega transformado, né, cara? Com toda uma decoração. Mais uma vez, né, com o projeto nosso queridíssimo Rogério Pandolfo. Vai ficar um efeito muito bonito. Projeto do Rogério Pandolfo é a experiência do Gilson, do Felipe, não é? Porque essa funcionalidade vocês conhecem muito bem, sabem como é que tem que funcionar o salão. E isso também é fundamental. E a beleza por conta do nosso Rogério Pandolfo, não é? Mas ficaram curiosas? Aguardem. Tem que esperar mais um pouquinho. É bem pouquinho. Porque até o final do mês o salão já está pronto para receber todo mundo. E vamos fazer os nossos agradecimentos, então. Com certeza. Silhouettes, Dr. Carlos Quiven, ao Magic Tank. Agora eu faço aqui. Exatamente. Ele já aprontou essa linha do bronze para mim. Vocês viram? Que essa prestígio. Não faltar, né? Essa não pode faltar. Não, essa tem que ter sempre, né, sempre, Gilson? Sempre. É isso aí. Então, ó, gente, na semana que vem a gente mostra mais um pouquinho para vocês. Mas vamos aguardando, porque vai ter um espaço maravilhoso esperando por todo mundo aqui. Gilson, muito obrigada por hoje. Eu que agradeço. Amei começar o ano aqui com o pé direito nessa casa, que tem uma energia, gente, maravilhosa. E semana que vem a gente está de volta com mais um Feminíssima Beleza. Até lá.